Fala galera, voltamos aqui com o nosso jogo aqui de simulador, nosso Microsoft Flight Simulator 2020 aí. Se não é inscrito aí no nosso canal, se inscreve aí, já deixa seu like, compartilha aí com a galera. Hoje vamos estar fazendo mais um voo aí galera, sobre vulcões aí. Acho que esse daqui vai ser o último vulcão que eu vou estar sobrevoando aí. Como que nós vamos fazer galera, passar por cima é o Monte Iragongo. Não sei se alguém já ouviu falar, ele fica na República Democrática do Congo. Está fazendo um voo sobre ele e vamos para o aeroporto. Então, o aeroporto de lá, galera, é o FNZ NA, se eu não me engano aqui. Na verdade é FZN galera, eu coloquei errado ali o negócio, corrigindo aqui, FZNA, é o aeroporto do Goma aí ó, esse de baixo aqui. Vou clicar nele aqui, mas antes de eu clicar nós vamos fazer um voo aí galera com o nosso Diamond Warcraft aí, o DA40NG. Vamos usar o tempo real do clima, vamos ver como é que vai estar por lá. Às vezes pode estar chovendo ou às vezes pode estar de sol. Acho que eu já vou ir direto aqui. Já marquei aqui direto, vamos definir partida. É, pelo visto vai estar chovendo. Então galera, esse daqui é o aeroporto de Goma, a República Democrática do Congo. Está de noite aqui, eu vou ter que mexer no clima aqui, nós não vamos conseguir enxergar aí o nosso vulcão aí, por volta do meio-dia. Galera, meio-dia 8, mas tá chovendo demais aqui, ó. Só dar uma verificada aqui por fora. Cara, eu vou ter que mexer no clima, senão eu não consigo mostrar pra vocês esse vulcão aí, vou ter que mexer aqui. Mas se vocês curtiram aqui essa parte chovendo aí, ó, eu vou fazer uma próxima gameplay com um local com chuva aí pra nós conseguir tá verificando aí, beleza? Tempo real, clima em tempo real. Temos poucas nuvens. Deixa com poucas nuvens. Então galera, o monte aí Iragongo aí, ó. É aquele vulcão ali na frente ali. Vocês estão vendo? Nós vamos decolar aqui do aeroporto do Goma. Vamos sobrevoar ele ali. Depois que nós sobrevoar, nós vamos fazer um voo aí de volta e vamos para um aeroporto que nós está pousando aí, beleza? Só acelerar ele aqui. Se tiver alguma sugestão aí de algum local para nós poder estar sobrevoando aí, deixa nos comentários aí que eu dou uma pesquisadinha aqui, vejo se eu encontro e faço um voo aí, galera, beleza? Galera, o lugar aqui é bem simples, ó. Muitas casinhas. Lá pra trás é um lago. O vulcão tá bem na nossa frente. Pelo visto vai ser um voo bem rápido. A única diferença que vai ter aqui é que nós vamos ter que subir pra caramba pra chegar na altitude aí desse vulcão aí.
O Miragongo aí, ó. Então, como eu fiz um vídeo ali no começo desse vídeo que tava chovendo, deixei ele com o tempo um pouco mais nubladinho aqui, com poucas nuvens. Nas próximas gameplays aí eu vou tentar fazer um voo com chuva aí pra vocês estarem conferindo aí, beleza? Uns 30% aqui pra nós subir mais rápido aqui e pegar altitude. Aquele vulcão ali, galera, é enorme, hein? Então aqui você só vê montanha, umas casinhas perdidas lá embaixo. Na altitude aqui para chegar até no topo dele lá. Se você não viu nossos outros vídeos, temos vídeos aí sobre castelo da Disney, fizemos um voo sobre o castelo da Disney, temos um voo sobre a Torre Eiffel. Aí fizemos um voo sobre o vulcão do Japão, Monte Fuji. Agora estamos fazendo mais esse vídeo aqui no vulcão Miragongo aí, na República do Congo aí. Vamos ver como é que é esse vulcão aí. À medida que nós vamos subindo aqui, ó, aqui lá na frente lá tem umas nuvens em cima do nosso vulcão ali, ó. Literalmente nós estamos bem baixo aqui. Essa linha do horizonte aqui, ó. E pelo menos até aqui, ó, para nós conseguir passar por cima dele. Então, as opções de câmera aqui, galera. Então, a câmera que fica na cauda do avião aqui, ó. Então, o game aqui, galera, é bem completo, tem bastante. Bastante visões aí de câmeras aí. Uma câmera 2. Câmera 2, literalmente você vai por baixo do avião aqui, ó. Tem que ver as rodinhas. Essa aqui é uma câmera fixa, galera, você não movimenta ela. Temos a 3. Essa 3 fica na asa dele aqui, ó. Câmera 4 fica na outra asa dele aqui. E a câmera do drone. E a câmera dele. Vou alinhar ele aqui porque nós saímos da rota aqui, fechando as câmeras. Então, galera, o vulcão já tá aí na frente, ó.
cleared from Charlie Airspace Diamond, X-ray Golf Sierra. Tem que subir bastante aqui pra chegar no topo dele ali, ó. Vocês olharem ali do lado aqui, ó, pelo visto aqui era o começo de mais um, ó. Ia ser um segundo vulcão aí, ó. Mais bruto é esse da frente, ó. Tem que dar a volta nele aqui para nós conseguir chegar no topo. Esse aqui é alto, hein? Pro lado de fora aqui. E galera, o negócio aqui é grande, hein, ó. Tem que subir aqui. Subir dando volta do lado direito para nós passar lá em cima dele. A altura dele aqui é grande, hein? Vamos pegar mais pra frente ali. Vamos pegar pra esquerda aqui. Quando a gente pegar mais altitude, tá conseguindo chegar no topo dele lá. Torcer nossa subida para 41% aqui, ó. Nosso aviãozinho aqui tá inclinado pra caramba pra frente. Ele tá no ângulo de subida aqui, ó. Se vocês verem aqui, ó. Vamos subir em volta do vulcão aí pra nós passar por cima dele. O Miragongo. Install aqui é complicado, hein? Pode ter que install, galera, senão se você continuar perigoso, vamos cair. Estamos conseguindo já ver a borda ali, ó. Agora a subida até é rápida, hein? Tem umas ranhuras aí, ó, de onde a lava começou a escorrer aí. Aos poucos nós vamos conseguindo ver ali a borda do vulcão aí. Logo logo nós já vamos conseguir passar por cima dele ali, ó. Indo mais aqui. Vou dobrar um pouquinho para a esquerda aqui, ó. Galera, aqui já estamos no cume do vulcão aí, ó. Nossa, aqui é grande, hein, velho. Já conseguimos passar por cima dele aqui, ó. Então, galera, estamos passando dentro do vulcão aqui, ó. Miragongo.
Doideira, hein? Olha a altura dele em relação ao solo, ele é muito alto. Pessoal, estamos a 12.370 aqui de altura. Vou parar de subir aqui, senão nós vamos passar o céu ali. E aqui, galera, tem mais um aqui, ó. Ele já tá meio que coberto aqui de vegetação, ó. Poderia ser um terceiro vulcão aí, pelo visto. Ó, se vocês olharem daqui, ó. Meio de mato em volta. Interessante. Vamos fazer o seguinte, eu vou abrir o nosso mapa BFR aqui. Ver se tem algum aeroporto próximo aqui. Será que só tem esses dois aqui? Mas o aeroporto aqui perto não, hein? O único aeroporto que tem aqui é esse do Goma aí, ó. O que nós vamos fazer? Nós vamos voltar nele, vamos ter que pousar ali. Só alinhar aqui de novo, ver a rota que ele está aqui, ó. Só aparecer alguns aqui, ó. Vou pegar esse daqui que tá mais próximo. Ali, por aqui. Isso aí, vamos seguir em direção aí. Esse é o aeroporto que nós decolamos, nós vamos voltar por ele mesmo. Tá o vulcão, galera, o Niragongo aí, ó. Eu vou perder a altitude aqui. Pra subir aí, galera, deu trabalho, hein? Mas pra descer é rapidinho, ó. Ô, Niragongo. Acelera. Tá guardando a nossa descida aí. Vendo a pista ali lá na frente já, ó. Reduzir um pouco aqui. Perdendo a altitude aqui um pouquinho mais rápido.
Cuidado com o pau pra baixo aqui, a descendo. Vai ter do bom ali. Mais um do lado ali, ó. Só para eles não fazer a coisa repetida, eu vou dobrar pro lado de cá. Vamos pousar naquele lá. Veiculamos do bomba e vamos ver qual que é o nome daquele aeroporto ali. Vamos pousar nele daí. Pegando um pouco pro lado de cá para nós tentar meio que alinhar com a pista ali, ó. Aeroporto de Jinsen, alguma coisa do tipo. Vou pousar nele daí. Cortei legal o motor aqui para descer um pouco mais rápido. Segurado com os flaps aqui. É só alinhar com a pista agora aqui, ó. Aqui uma segurada com o flap no máximo aqui. Vamos tentar alinhar aqui, tentar pousar, galera. Se necessário, nós aceleramos mais um pouco, senão... seguradinha nele aqui. Agora aqui, galera, eu vou dar uma cortada no motor aqui, uma reduzida. Hein? Beleza. E com medo de nós passar direto na pista aqui, hein? Fazer o seguinte, vamos acelerar ele um pouco aqui. Travei os freios aqui, galera, por isso que ele tá aí. Vai para o ponto de estacionamento mesmo ali. Quando nós concluir nosso voo aí sobre o vulcão Ariu Niragongo. Se estiver acompanhando nossa gameplay aí, deixa seu like, se inscreve no canal que vai ter vários vídeos aí desse simulador, galera, em outros locais aí. Que acho que é o terceiro vídeo de sobre o vulcão aí, pelo visto. Próximo aí vou tentar fazer cidades aí. Por aqui mesmo. Vou fazer nosso procedimento de desligar ele.
parte mais legal é de desligar. Isso daqui eu tenho um pouquinho de prática já. Você pode desligar aqui. Tira a chave aqui. Ligamos nossa aeronave, se vocês conseguirem acompanhar nossa gameplay até aqui. Deixa seu like aí, se inscreve no canal e aguarde-nos até o próximo vídeo aí. Valeu!